Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo de Brasília o balanço das inscrições do programa Mais Médicos. A nova etapa do programa foi lançada no dia 15 de janeiro. O Ministério da Saúde concede entrevista neste momento sobre Mais Médicos. Vamos acompanhar. Então, boa tarde. Eu queria registrar e saudar aqui a presença do Dr. Vinícius Menezes, diretor de Desenvolvimento Educação e Saúde do Ministério da Educação. Do Eider Pinto, que é o nosso secretário de Gestão de Trabalho, Educação e Saúde. Jurandir Frutuoso, representando o Conselho Nacional de Secretários Municipais Estaduais de Saúde, CONAS. A Fernanda Terranas, representando o Conazense, o Conselho de Secretários Municipais, nosso amigo Renato Tasca, da Organização Pan-Americana, representantes do Conselho Nacional de Saúde, é, a todos vocês. Nós é, hoje vamos fazer a apresentação do balanço da adesão dos municípios brasileiros que poderiam participar desse novo ciclo de adesão ao programa Mais Médicos para o Brasil. Eram 1.500 municípios, como a gente é, salientou na coletiva passada, é, que potencialmente deveriam manifestar, manifestar o... Interesse ou não, pela adesão a essa etapa, que é uma um dos mecanismos previstos, de maneira muito importante e respeitado, de participação, que é sempre o município, o, município, o prefeito, o secretário municipal de saúde efetivamente manifestarem o interesse na participação. E vamos anunciar também, com algum grau de detalhamento, qual foi a, o número de inscrições de médicos brasileiros. Na verdade, não médicos brasileiros, médicos com CRM no Brasil, porque os estrangeiros validados também, né assim, participam em pé de igualdade pelo que está previsto na legislação, a esse primeiro ciclo de chamamento uh, para o programa Mais Médicos, que, inclusive, já começou hoje às 8 horas da manhã. Então, esses médicos eles já começam a fazer a manifestação de interesse, agora já para o município, a partir das vagas disponibilizadas. Eu vou passar para o doutor Eider fazer. A apresentação, depois eu volto a fazer alguns comentários finais, destacando as questões que considero mais importantes, mas de antemão queria dizer que nós vamos passar ao longo deste semestre desenvolvendo uma rotina, uma agenda de ações relacionadas ao provimento do programa Mais Médicos. Não é o único eixo que compõe o programa, nós temos em parceria com o Ministério da Educação importantes ações. No sentido de garantir um segundo eixo muito importante do programa, que é a ampliação das vagas de graduação em medicina, que é a ampliação das vagas de residência médica, e temos um terceiro eixo, que é o da infraestrutura garantia de condições para que as equipes de saúde da família possam exercer com qualidade a atenção básica que envolve todo o apoio que o Ministério da Saúde faz aos municípios, aos estados. No sentido de poder garantir a construção, ampliação, reforma das UBS, a conectividade, que é um outro elemento importante. Faço só essa rápida manifestação, porque como a gente está hoje especificamente falando do provimento, né? então assim, nós não daremos... Praticamente nenhum destaque, a não ser que vocês perguntem alguma coisa depois, num segundo momento, mas nós ficaremos restritamente abordando a questão do provimento. Em outras oportunidades, a gente vai ter a oportunidade de aprofundar também as questões sobre né, a formação, residência, inclusive junto com o ministro Cid Gomes, e também as questões relacionadas ao investimento em infraestrutura e conectividade. Então, eu vou passar o e daqui a pouco eu retorno. Por favor, Eide. Bom, boa tarde a todas e a todos. Queria comentar nosso ministro Arthur, todos os nossos companheiros, colegas aqui na mesa, o Jurandir representando as secretarias de Estado, o Vinícius representando o MeC, o Renato representando a Organização Pan-Americana de Saúde, nossa Fernanda representante dos Secretários Municipais de Saúde. Bem, pode, pode passar? Está ali? Aqui é o cenário atual do programa, né, que nós temos a o compromisso de ter 14.462 médicos em 3.785 municípios. Você já conhece esse número, são os números que a gente tem utilizado, 50 milhões de pessoas beneficiadas e ali justamente o a situação do programa em cada um dos estados da federação. Percebe-se ali que temos em todos os estados. Pode passar. Resultado do edital, vocês lembram que a gente publicou um edital onde tínhamos 1.500 municípios elegíveis para aderir pela primeira vez ou para ampliar a quantidade de médicos que já tinha nos municípios. Lembrando também que tinha os municípios que até então só participavam do Provab e nessa incorporação do Provab com o programa Mais Médicos. Desses 1.500, nós tivemos adesão a se comemorar. né? Nós tivemos 1.294 municípios que se inscreveram. Então, nós tivemos 86%. De adesão. Além de 12 distritos sanitários né, especiais de saúde indígena, eles apresentaram é, necessidade de ampliar os profissionais. Então, nós temos, comparando o número potencial né, é, com essa adesão de municípios, a gente tem 200, teria 273 municípios a mais no programa em 2015 do que a gente tinha em 2014. Pode passar? Então, as vagas autorizadas, nós vamos chegar nisso, mas aqui já dando um primeiro dado, seriam 4 mil. 146 vagas em 1.294 municípios e os 12 distritos sanitários. Então a gente tem essa distribuição das vagas, a gente vai percebendo mais uma vez né, a presença marcante ali no norte, no nordeste do país. A gente vê alguns traços interessantes no sul, que é bem na região de fronteira. Então a gente tem dentro dessas vagas estão também vagas de reposição de eventuais profissionais que saíram do programa. Então, já estão contidas dentro dessas vagas. Pode passar? Então, como ficaria? A gente somando o mapa, aquele primeiro, que era como o programa estava, com essa adesão. A gente chegaria a esses novos números: 18.247 médicos. Em 4.058 municípios e 34 distritos sanitários indígenas. Então, a gente beneficiaria 63 milhões de brasileiros. Pode passar. Aqui é um pouco o detalhamento. Quem são os municípios? Né? Onde eles estão? Aqui é a característica da quantidade de municípios e a adesão entre os elegíveis. Então, a gente está vendo Vale de Equityon e Mucuri, Vale do Ribeira, as capitais, em especial as regiões de maior vulnerabilidade, municípios com IDH baixo e muito baixo, região norte com escassez, com população remanescente de Quilombo, municípios do G100 do semiárido, municípios da região metropolitana, aqueles com mais de 20% da população em extrema pobreza e os demais municípios. Vocês estão vendo que ali nós temos, em ordem decrescente, do percentual de adesão e chegamos no um número mais geral, 86%. Vocês estão vendo que os grupos prioritários eles têm uma adesão maior do que a média, da maneira geral. Pode passar? É, bastante alto. Aqui por região. Região Norte, 151 municípios elegíveis, 103 inscritos, 395 médicos autorizados. Pode passar. Região Nordeste, 569 municípios elegíveis, 505 inscritos, 1.784 médicos autorizados. Centro-Oeste, 155 elegíveis, 132 inscritos, 393 autorizados. Sudeste, 392 elegíveis, 329 inscritos, 1.019 autorizados. E Sul, 233 elegíveis, 215 inscritos, 520 autorizados. Então, quando a gente faz esse, essa comparação em relação às vagas solicitadas e vagas autorizadas. Então, de um lado, nós temos a incorporação do Provab, né? Então, foram solicitadas pelos municípios 2.706 vagas para que pudéssemos, com o programa Mais Médios, ocupar essas vagas que até então tinham profissionais do Provab atuando nos municípios. 100% dessas solicitações nós estamos atendendo, já né, em 2015. Saúde indígena. As 35 vagas necessárias para os serviços sanitários indígenas, estamos atendendo 100%, 35%. Os municípios com maior vulnerabilidade que é a prioridade que nós chamamos de um, 20% em cima da pobreza, IDH baixo muito baixo, semiárido, norte com escassez, Vale de Jequitinhonha, Mucuri e Ribeira, teve uma solicitação, dentro do teto, de 462 vagas. Autorizamos todas elas, 462. O único grupo... Que não pôde ser contemplado já em 2015, então a gente coloca ainda uma perspectiva de expansão para 2016. É o grupo chamado os demais municípios, que, somando todos, solicitaram 1.302 vagas e nós estamos autorizando 70% dessas vagas. Lembrando que esse número é 70% das vagas solicitadas por cada município. Então, nós temos aquele número. Total geral solicitado no teto: 4.505. Autorizados 4.146. Pode acontecer de um município dizer: eu solicitei 10 e recebi duas? Pode, mas o que nós estamos considerando, como a gente falou, é o critério entre necessidade da população, oferta de atenção básica e infraestrutura. Então pode ser que ele peça 10, mas ele pode não ter infraestrutura para as 10, ele já pode ter uma cobertura que excederia muito. Então nós sempre vamos trabalhar. Com o teto de vagas determinadas para cada município em função desses critérios. Vagas solicitadas do Provab, agora fazendo uma, uma lente sobre o Provab. Municípios que tinham médicos do Provab, 950. Número de municípios que aderiram desses 950, 928. É, vagas do Provab solicitadas, aliás, as vagas que tinham no Provab antes, 2.920. Vagas solicitadas dentro do teto, 2.706, o número CAI, porque não teve toda a adesão de todos os municípios, que eram os 950. E, como disse antes, 100% dessas vagas foram autorizadas. Pode passar? É, pode passar. A incorporação do ProVab, só para deixar mais uma vez claro, né? são os médicos brasileiros, CRM Brasil, eles têm duas, duas opções. Eles tiveram agora na inscrição. Optar pelos benefícios do mais médicos ajuda de custo auxílio de moradia alimentação pagos pelas prefeituras e permanecer por até três anos no programa ou eles agora já na adesão eles fizeram a opção de contar com os 10% que vai conta aquela aquele acréscimo de 10% né a bonificação que vale para o concurso da residência médica então ele permanece um ano na atenção básica mas com essa incorporação permite que mesmo após esse período ele possa optar, em integrar ao mais médico, permanecendo o período do mais médicos. Pode passar? Pode passar? Pode passar. Pronto. Qual o número de médicos brasileiros? Aliás, com a correção que o ministro fez, CRM Brasil, podemos ter aqui médicos ou formados no Brasil ou com o diploma revalidado: 15.747 inscritos. Então temos esse número, né? quase 16 mil inscritos. E quem são eles? 930 30 médicos transferidos do Provável, que para nós é ótimo, né? Nós tivemos um programa onde as pessoas, a princípio, foram para o programa para passar um ano, porque em tese eles sairiam do programa para poder prestar a residência. E o que nós temos? Nós temos 930 médicos querendo manter, continuar nesses municípios, podendo atender a população, manter um vínculo com a comunidade, o que é uma questão muito importante. Né? Exatamente. E esses aqui, exatamente o ministro, me lembrando, esses aqui aprovados pelos gestores, que o critério é o quê? O médico ele solicitava para ele continuar no programa e o gestor ele validava essa continuação. Desse número ainda, tem 11.736 que fizeram a opção pelos 10% na prova de residência. E um número de 3.081%. Que escolheram os benefícios do Mais Médicos. Então, também aquela expectativa que a gente tinha, que combinar a característica dos programas seria muito interessante para ampliar o leque de profissionais que se interessaria pelo programa, e o resultado mostrou é, coerente né, com, essa, com essa perspectiva. Pode passar? Volta, por favor. Aí. Lembrando né, que, primeiro, essa etapa são para os médicos com CRM Brasil. Depois, em havendo vagas ainda disponíveis e não ocupadas. Brasileiros formados no exterior, havendo vagas disponíveis e não ocupadas. E estrangeiros, havendo vagas é, disponíveis e não ocupadas, a, a gente é, lançará a mão da cooperação com a Organização Pan-Americana de Saúde. Pode passar? Aqui, para concluir, são a é, questão relacionada ao cronograma. Como disse o ministro, hoje, 8 horas da manhã, os médicos já começaram a fazer a escolha dos quatro municípios em que eles desejam atuar. É, essa escolha vai até amanhã, às 20 horas. Com isso, vai ter a primeira seleção e a apresentação nos municípios já acontecerá entre os dias 11 a 20 de fevereiro. Então, nós poderemos ter profissionais no dia 11 de fevereiro, semana que vem, já chegando dos municípios para poder atuar nós vamos checar essa chegada dos profissionais no município e vamos abrir a segunda chamada para os brasileiros, onde os profissionais poderão optar para o em Brasil, onde os profissionais poderão optar por outros quatro municípios, nova seleção, eles começam a chegar nos municípios, aí após isso data 17 a 18 de março nós teremos ainda, desculpa, a data 17 a 18 é a chegada dos profissionais, né e início de março começam as atividades. Então, de agora até de março, nós temos as três chamadas e o início das atividades dos profissionais, em abril. Pode passar? Depois desse período, quando todas as vagas já tiverem sido distribuídas em três chamadas para o CRM Brasil e os profissionais já tiveram tido, tido três oportunidades né, de chegar para atuar nos municípios, só então. Entrará do dia 10 ao dia 20 de abril, em havendo vagas, a inscrição para médicos brasileiros formados no exterior. Escolha das vagas na sequência e só em maio, no caso 5 a 15 de maio, é que em havendo vagas faríamos a chamada para estrangeiros. E aí o início das atividades desse conjunto né, ela acontece em 7 de julho. Né? O cenário então, para concluir, a síntese é essa. 18.247 médicos é a nossa previsão. É... Os municípios são 4 mil, chegando a 4.058 municípios, 34 distritos sanitários e a população atendida saltaria dos atuais 50 milhões para 63 milhões. É isso, muito obrigado. A gente, abrir para perguntas. Eu quero só destacar. É a satisfação do Ministério da Saúde, do Governo Federal, pela enorme adesão dos municípios, o que confirma a importância do programa hoje para ajudar a qualificar, garantir o provimento das equipes de saúde da família de uma maneira completa. Então é efetivamente uma cobertura muito significativa, né, de uma adesão que mostra um impacto e mostra a confiança no programa. Agora, um programa que se institui com uma regularidade, porque ao encerrar esse ciclo, ele automaticamente está encerrado, já reinicia para os possíveis desligamentos que a gente vem até ao longo do primeiro semestre. Então, a cada três meses ele vai se repetir. Então, a gente vai viver daqui para frente um processo regular de provimento dos profissionais. Desculpa. É, cumprindo aquilo que determina a, a regra prevista na lei do Mais Médicos, que é sempre ofertar as vagas. Primeiro, é, respeitar a adesão dos municípios e, em segundo lugar, ofertar sempre as vagas aos médicos com CRM brasileiro, que terão a oportunidade de ter três chamadas, ou seja, na verdade é, potencialmente um médico brasileiro, o um médico com um CRM brasileiro, ele vai poder identificar, nas três, ao longo das três chamadas, até em 12 municípios nos quais ele gostaria ou poderia potencialmente desempenhar suas atividades. Né? Então, só depois disso se abre para os médicos brasileiros formados no exterior sem o um CRM validado, na sequência para os médicos estrangeiros e, por fim, é, lançando mão naquela vaga em que não há nenhum profissional médico. Tem escolhido a cooperação com a Organização Pan-Americana. É impossível para a gente dizer nesse momento se nós teremos a necessidade de avançar em todas as etapas. Elas estão previstas no edital e serão desenvolvidas de acordo com o número de vagas que não forem preenchidas a cada etapa prevista no edital. É muito significativo o número de inscrições né, de médicos com o CRM brasileiro. Né, é, chegar a um número de 15.747 é, inscritos, ele é de fato é, um número muito importante. Isso não significa que esses 15.747 médicos escolherão todas as é, 4.000. Quantos? mil Eu já não decorei ainda. 4.146, né? vagas que estarão disponibilizadas para a escolha desse momento. Porque, naturalmente, depende do local onde essas vagas estão disponibilizadas e da vontade daqueles profissionais de irem para aquele município, participarem daquela atividade, das condições que estão programadas. Então, não é possível dizer, porque nós temos mais do que três vezes inscritos do que o número de vagas, que obrigatoriamente nestas três etapas de oferta para os médicos brasileiros, nós teremos condições de completar. De qualquer maneira, a regra do jogo está muito bem estabelecida, prevista na legislação, será religiosamente cumprida, não é certo? e para nós isso significa a possibilidade de ampliar e esse é o dado significativo não apenas o número de municípios, contar com 4.058 municípios. Participando do programa Mais Médicos, mas estender a cobertura de 50 milhões para potencialmente 63 milhões de brasileiros com atenção básica nos lugares que mais precisam, nos lugares onde as prefeituras têm uma maior dificuldade de compor uma equipe completa. Com a presença do médico, do enfermeiro, do cirurgião dentista, do técnico, do auxiliar, do agente comunitário, é sempre importante destacar que, para nós, o médico ele não atua sozinho, ele atua numa equipe, numa equipe que tem que ser reconhecida, valorizada, mas que a presença do médico na equipe é imprescindível, ela é indispensável. Daí esse enorme esforço do governo brasileiro, dos secretários municipais, dos secretários estaduais, das universidades que nos ajudam nas estratégias de formação, de super... De, supervisão, de tutoria, até porque se desenvolve ao longo desse período a Bolsa e, de alguma maneira, é, essa, essa expressiva inscrição de médicos brasileiros, à medida em que dos 15.747, 74%, ou seja, 11.736, optaram pela modalidade dos 10%. De bonificação na prova de residência. Eu não quero nem falar do Provai, porque o Provai agora vai se incorporou definitivamente ao Mais Médicos. Nós temos um único programa, que é o programa Mais Médicos, com duas modalidades. Na verdade, uma terceira, né, que é a possibilidade desse médico, ao acabar o período que ele tem de um ano em que ele. Adquire os 10% da bonificação, ele guardá-la para ser utilizada nos anos seguintes e fazer a opção de permanecer no programa por mais até três anos com a gente. É, é muito interessante, porque vai se estruturando né, com bastante... É, Objetividade, ao mesmo tempo com uma perspectiva clara de continuidade, né, a, a, essa estratégia de provimento, enquanto as duas outras grandes eixos de atuação do Programa Mais médico vão se consolidando: a estruturação, da infra, da, a qualificação da infraestrutura e esse forte investimento na graduação e na residência, que nós sabemos que eles serão decisivos para que a gente consiga atingir a meta de chegar a 600 mil médicos. Em 2026, elevando o patamar de 1,8 médicos por mil habitantes para 2,7 médicos por mil habitantes, que é a meta com que o governo federal trabalha a partir de todas as discussões e toda a regulamentação do Programa Mais Médico para o Brasil. Portanto, nós muito provavelmente agora vamos ter que também, contando com. Com a ajuda da própria imprensa, dos meios de comunicação, utilizando intensivamente as nossas mídias né, sociais, nosso site do Ministério, para fazendo o processo não só de divulgação, mas também de oferta. Essas três rodadas de oferta em que os médicos brasileiros terão a oportunidade de fazer a escolha é, dos municípios que aderirem e dos postos né, de de atuação que se abrem a partir da, dessa adesão significativa de mais mil eu Sempre esqueço o número, ainda não guardei. Quantos municípios novos foram mil e... 1.500 elegíveis. Né, dos 1.500, 86%, 1.294, sem contar os de saúde indígena. Como os números foram efetivamente fechados hoje pela manhã, eles rapidamente estarão na nossa no nosso repertório, né? Mas com isso o programa sobe, como eu disse, de quatro, 14 mil. Muito obrigado, isso me ajuda muito, me trazendo aqui, né? 14.462 médicos para 18.247 se se confirmarem, né, Ao longo desses ciclos de chamamento agora, todos os profissionais que estão previstos. É, para serem inscritos a partir da adesão dos municípios. Acho que, em linhas gerais, era essa. A gente se coloca à disposição para poder esclarecer dúvidas, se houverem, de vocês. Só peço que falem ao microfone. É, o, a mídia que eu represento, e logo após essas perguntas e respostas, a gente chama para quebra-queixo aqui na sala lá. Né? Boa tarde, ministro. Lígia, Oi. do Jornal Estado de São Paulo. A que o senhor atribui esse aumento do interesse dos uh, candidatos? Eu creio que a incorporação das regras do Provab, a fusão do Provab, junto com o Programa Mais Médicos, pode ser considerado um fator importante. Nós vamos... Mas, na verdade, para responder isso, a gente vai precisar ter de, efetivamente a confirmação, porque é uma manifestação de interesse essa inscrição. Né? Agora, ela só se confirma à é medida em que a gente tiver a escolha do médico, ou seja, se compatibilizarem as vagas ofertadas com isso. Agora, é, ano após ano, esses 10% para os candidatos à residência médica também fazem a diferença. Agora, por um outro lado, os médicos que participaram, 930 e quantos do provável ficam? 930. né? 930 médicos que estavam fazendo o, o provável, ou seja, fizeram o primeiro ano em busca dos 10%, pediram para ficar de 2.900. Então, isso também é uma leitura. É, porque você, nós tínhamos 2.908 médicos fazendo o provável, fechando o ciclo do provável esse ano. De, então, esses conseguiram os 10% e vão agora prestar o exame de residência. Só que desses 2.908, 930. Apesar de já ter os 10% que o colocam, muito provavelmente, num programa de residência na especialidade que eles desejam, pediram para ficar e os gestores concordaram que eles ficassem. Isso significa que também os médicos brasileiros vão encontrando a atenção básica como um espaço importante de trabalho, que tem retorno profissional, que tem retorno econômico, que é capaz de abrir perspectivas, como acontece em todo mundo. Então, respondendo objetivamente a sua questão, me parece que há uma associação entre o fator indutor é, dos 10% a mais na prova de residência, o reconhecimento de praticamente todos os programas de residência médica a partir desse ano, desses 10% na contagem da pontuação dos candidatos, mas também o impacto que esta formação em atenção básica e em medicina geral e saúde da família começa a fazer na formação dos médicos brasileiros que resolveram participar tanto do, POVA, do Provab como do programa Mais Médicos. Agora... Temos que ter cautela, temos que esperar como é que vai ser o processo de confirmação. Há uma diferença significativa deste ciclo com ciclos anteriores porque dessa vez o médico teve que fazer a confirmação pelo site, colocar o CPF, colocar o número do registro profissional. Então, a própria... Claro que a gente foi aprimorando, então o próprio registro da informação hoje é muito mais fidedigna. Desse número aqui, nós já expurgamos todas as, as inscrições incompletas, que foi o que no ciclo anterior foi lá em cima. Quer dizer, fizeram a, uma primeira inscrição, mas não completaram, não manifestaram, não foram até o fim e deram lá o enter que é, consolidou a inscrição. Neste caso, são 15.700 47 médicos com diploma, desculpa, com CRM brasileiro, que fizeram a sua inscrição, que confirmaram a sua inscrição com seus dados totalmente claramente identificados e que entre hoje e amanhã farão o primeiro ciclo de escolha, ou seja, vão olhar a lista de todas as vagas ofertadas, das 4 mil. É... <laughs> <laughs> tá difícil, viu, gente? Da... Vou, vou, vou pegar aqui o, o resumo das 4.146 vagas autorizadas, tá certo? E vão poder fazer as suas quatro cidades de escolha primeiro iniciar esse ciclo. Então, a partir desse primeiro, do segundo e do terceiro, é que a gente vai poder dizer, desses 15 mil, que fiz mais de 15 mil que fizeram a inscrição, quantos efetivamente confirmam a sua participação ao programa? Eu vou rapidamente, vai cair na minha. Não, deixa eu ver. O acha que vai ser necessária a contratação de médicos uh, formados no exterior? Não sei, não, é impossível a gente dizer. Nós temos mais do que três é, médicos com CRM brasileiro. né? Tr você já fez as contas, né? eu não tinha feito ainda, mas 3,7 por vaga. Agora, essas vagas não estão necessariamente no seu estado, na região onde ele vive, e não pode, ele pode não ter a pretensão de se deslocar. Nós vamos ter que aguardar esses três ciclos de escolha dos médicos brasileiros Desculpa, com médicos do CRM Brasil. Aí nós temos um outro ciclo, que é médico brasileiro formado no exterior, só depois entrarem os estrangeiros. Então, nós, antes de março, aliás, antes de meados de abril, nós não teremos condições de dizer. É impossível para a gente, nesse momento, ter essa perspectiva. O número é significativo, 3,7% médicos com CRM brasileiro por cada uma das vagas abertas não é um número, poderia dizer assim, desprezível. Agora, não há nenhuma perspectiva de que isso se consolidará, se confirmará em inscrições efetivas. André de Souza, do Jornal Globo. É, do, há 206 municípios que poderiam ser contemplados que não serão. Queria saber qual foi, qual foi o problema desses municípios, simplesmente não se inscreveram ou eles não atenderam as... As exigências do Ministério. E uma outra dúvida é em relação aos médicos do Provab, é porque o número de médicos que vão ser incorporados é menor do que as vagas do Provab incorporadas. Essas vagas que sobram vão ser abertas para inscrição dos outros médicos? Isso. Tá? Exatamente. Então, Dependendo do que o município identificou como necessidade. Porque o município pode ter dito, não, eu não quero, já, já fiz o provimento com o um médico contratado pela gente. Então, a gente sempre respeitou. Isso que o Eder colocou, a gente tinha, teve um teto que nós estabelecemos e eles manifestaram. No caso do Provab, todos os municípios que quiseram manter ProVab, nós conseguimos é, garantir 100% dessa, dessa oferta. É, em relação à sua primeira pergunta, André, é, é importante esclarecer o seguinte. Quando nós estabelecemos o critério de elegível para 1.500, esses 206 que não escolheram já tinham atendido plenamente os critérios. Então, foi decisão da Prefeitura. Ele, por algum motivo, ou ele já deu conta de preencher ou ele não quis, ele não quis assumir os compromissos. Nós tivemos uma forte participação tanto dos secretários estaduais como dos secretários municipais, dos conselhos de secretários municipais de saúde é, fazendo a mobilização daquelas prefeituras. Foram feitas reuniões já nesse ano né, com secretários municipais, com os prefeitos. A coordenação do programa Mais Médicos em cada estado estimulou. Foram feitas várias comunicações por e-mail, malas. Então, assim, não há nenhuma possibilidade de um município não ter ficado sabendo que ele podia ter escolhido e não escolheu. Então, se ele resolveu não participar. E nós respeitamos. Nós temos sempre reafirmado isso, a adesão fica a cargo da prefeitura, né? é porque ela não quis, achou que não precisava, de alguma... ele tem algum motivo. Não quis assumir o compromisso com o auxílio moradia, auxílio alimentação, o que não é muito comum, mas pode ser uma explicação, mas, de qualquer maneira, teria que ver com essas, com cada um desses gestores municipais, o que o faz não querer aderir dentro dos critérios estabelecidos. Agora, que eles já tinham atendido os critérios antes, tinha Tanto que a gente não abriu para o. 5.570 municípios. Nós só abrimos para 1.500 que já atendiam critérios. Quer completar alguma coisa? Só uma, uma questão. É, o que, que foi uma das grandes questões, né, compromissos assumidos na, até na coletiva anterior? Né? É que, dos municípios que tinham Provab, e aí você chega nesse número de 2.900 médicos, a gente não ia... A, a incorporação ela garantiu a continuidade da assistência, a continuidade da atenção, continuar atendendo aquela população. A outra mudança foi a possibilidade, pela primeira vez, né, desse profissional continuar atuando. O um número de 930 é a quantidade de profissionais que continuar atuando, o que é fundamental para garantir a quantidade de atendimento, vínculo com a população, etc. Agora, de outro lado, quando a gente chega nos 2.900, nós estamos dizendo o seguinte: vários desses outros municípios, é, aliás, é, vários municípios, eles confirmaram, daquele número de 2.900, eles confirmaram aproximadamente 2.700. A vontade de continuar no programa Mais Médicos para não desatender a população. Como o ministro disse, outros municípios deram outras soluções, o que é positivo. Né? Os municípios também construírem alternativas. Agora, não, o número é diferente, é por causa desses dois conceitos. 930 é o mesmo médico, o médico continuando no programa, que foi uma das possibilidades do que o edital ofereceu. E o outro foi a segurança que a incorporação deu à comunidade e ao gestor, onde novos médicos agora, que estão escolhendo as vagas desde de hoje até amanhã, eles vão poder ocupar essas vagas. É porque daqui para frente, não, não importa mais essa diferença se é Mais Médicos ou Provável. O provável foi incorporado no Mais médico. Naquelas outras vagas que não eram antes de Provável, ele vai poder escolher se ele quer os 10% ou quer a regra do Mais médico. Então, ficou agora em aberto. De fato, acabou o Provável no sentido do Provável. Ele está incorporado como uma modalidade de, das escolhas da participação no Mais Médicos. Ministro, boa tarde, a é Denise da Rádio CBN. É, duas dúvidas. É, eu queria saber com essa nova fase do programa, qual o valor que o, o Ministério da Saúde vai investir né, no programa, o valor total. E também em relação ao entorno do DF, já que foi decretada essa situação de, de emergência aqui no DF, é, como é que vai ficar a assistência se os municípios do entorno também se inscreveram para participar dessa etapa. Você tem assim, essa informação sobre o entorno do DF? Eu não tenho aqui. Hum. É, talvez a gente fique te devendo, é, porque como a gente está só com os números mais gerais por não. estado, mas a gente detalha para você, porque aí abrindo os municípios, eu te digo, é. tá? Não tem aqui, nós não trouxemos detalhado município a município, eu teria que pegar Goiás e tentar identificar rapidamente o que está no entorno. Mas em relação ao volume de recursos, nós é, é, estamos prevendo. Um gasto total de todas as despesas com o programa Mais Médicos, agora em 2015, já com essa incorporação que envolve o maior número de bolsas, tutoria, supervisão e a série de atividades, é de milhões de reais. Esse é, que é o volume de recursos que está programado, previsto no nosso orçamento, que. Nos garante atender praticamente 100%, com exceção daquele grupo de prioridade 2, que nós só faríamos 70%. Mas esse valor é anual? É anual, anual, anual. 2 bilhões 690. ,000. Se fosse mensal, eu seria o ministro mais feliz do mundo. Ministro, é Natália da Folha. Uma dúvida que ficou é a seguinte: a gente vê que teve a maior parte dos, dos médicos que se inscreveram optaram aí pela, pelo modelo do ProVab, né? Uhum. Só que esse modelo do ProVab, ao mesmo tempo, ele, ele estabelece um prazo menor, né? E de depois do profissional querer ampliar. Vocês pensam em fazer mudanças no programa de modo a fixar mais os médicos, porque pode criar, talvez, não sei, deixar não. algumas regiões com menos médicos? Não, Natália, pelo com... seguinte, olha. Em é, primeiro lugar, no de 2908. 930 resolveram ficar. Só, o compromisso era de um ano e eles pediram para ficar mais três. Isso é um dado muito, muito significativo. Por um outro lado, observando o número de inscrições de médicos brasileiros esse ano, houve um, um significativo aumento de, de inscrições. Que não sei se se confirmam. E a cada ano nós vamos ter um número maior de médicos se formando no Brasil, até porque as medidas de ampliação das vagas de graduação estão em curso. Elas foram intensificadas a partir de 2013 com o programa Mais Médicos, mas elas já vinham ocorrendo. Então nós teremos progressivamente um número maior também de médicos brasileiros no mercado de trabalho que terão a opção de vir ao programa Mais Médicos e. Do conjunto de estratégias que nós estamos desenvolvendo, que nós vamos falar numa outra ocasião com vocês, junto com o MEC, que diz respeito à ampliação da residência médica. Então, eu, eu não acredito que isso aconteça. Pelo contrário, agora, uma das coisas talvez mais interessantes foi, primeiro, a gente faz a incorporação, fica com um único programa e com modalidades distintas de adesão. Que cada profissional médico vai poder ver o que é mais adequado para o seu projeto de vida, para o seu projeto profissional. É começar com 10% para a residência médica? Não, eu quero só ser médico de família, eu quero trabalhar com atenção básica. Então, eu já vou direto para o programa de, de atenção básica, ou, ou na aula, modalidade mais médico, faço o curso de especialização e já vou ficar nessa modalidade profissional. Ou faço o primeiro ano, porque eu tinha a expectativa de fazer uma residência de uma certa especialidade. Me encanto com o trabalho da atenção básica, que não é incomum, né? Percebe que aquele é um lugar de realização profissional também, que é uma especialidade importante, e a partir daí ele fica mais três anos para ver se é aquilo que ele quer, guardado com os 10% para usar lá na frente com a prova de residência. Então, eu acho que essa incorporação, que agora o andamento do programa nos permitiu fazer, diversifica a possibilidade, como eu disse, dá ao profissional uma. Uma gama de escolhas de realização do seu projeto profissional um pouco mais a mais aberta. Né? Então, nós vamos ter. Agora, outra coisa: mesmo que uma determinada profissional não consiga entrar agora, ele vai poder entrar em julho, ele vai poder entrar depois lá em outubro, quando tiver. Porque a cada três meses vão se abrindo novas vagas e ele vai poder fazer a modalidade. Porque antes, o que, que acontecia? Se ele não entrasse agora em janeiro, para começar em fevereiro, ele não conseguia fechar o ciclo de um ano para contar os 10% antes da prova de residência. Agora, se ele entrar em julho e completar um ano no ano que vem, ele tem os 10%. Tudo bem que ele vai esperar uns 5, seis meses para usar esses 10%, porque as provas de residência são praticamente todas realizadas no final do ano e início do ano. Mas ele vai poder usar. Então, isso também é uma outra flexibilização que nós instituímos. Que dá ao profissional médico a possibilidade de entrada. Ele não fica com uma única janela de entrada, que seria no início do ano. Ele vai poder acompanhar os diferentes momentos e, naturalmente, as diferentes vagas que vão se abrindo. E criando, desta forma, um programa regular de provimento. Quer dizer, daqui a um tempo a gente já não vai falar mais a quantos médicos se desligaram. porque Não importa. Se ele se desligou porque ele foi para a residência, porque ele conseguiu um emprego melhor ou porque ele. Tomou a decisão de sair, a cada três meses. Você tem um ciclo de renovação, outros médicos entram, sempre respeitando aquela ordem. CRM Brasil, brasileiros formados estrangeiros, estrangeiros, intercambistas é, cooperados. Então, isso cria uma sistemática. O programa vai ganhar, até porque nós vamos conviver com esse programa, a gente sempre disse isso, não é por um período de três anos, mas por um período necessário até. Que nós tenhamos a residência médica instituída, como ela está prevista na lei do Mais Médico, consolidada, como a porta de entrada para todos os profissionais. Então, a própria substituição vai se dar lá na frente, é por essas modalidades que estão sendo construídas em parceria com o MEC. E vocês têm uma, uma perspectiva de em quanto tempo a gente vai ter aí essa ampliação com as vagas de residência médica para. Da nós que... temos que, que abrir, utilizado. pelo que está previsto na legislação, até 2018, as. 11.500 ou 12.400? Já estou agora confundindo. vai, 12 12 Quase 12.400 vagas de residência. Uma parte já estão, né, em curso, já começamos desde 2013 e tal. Mas esse é o desafio. Certo? Mas vamos lembrar que esse universo de mais médicos formados na área de graduação, né? a partir desse esforço da ampliação, ele não se dá da noite para o dia também, ele se dá em ciclos de seis anos a partir da, da, da abertura da vaga. Então, por exemplo, nessas 39 cidades que foram selecionadas pelo edital e que estão agora na seleção é, do, da instituição de ensino superior que vai implantar a faculdade, ela vai ter impacto daqui a seis anos a residência, porque as turmas começaram provavelmente no ano que vem... Seis anos depois chega lá. Só que essas instituições, as prefeituras, os estados que são parceiros, já terão o compromisso de quando daqui a seis anos, quando os meninos terminarem a faculdade, disponibilizar a vaga de residência naquela região. Para não evitar aquilo. Aí eu abro uma faculdade no interior do Nordeste, por exemplo, mas aí as vagas de residência estão todas aqui no Sudeste. Aí eu não, não tenho o impacto da fixação. Então, são estratégias programadas que se combinam ações de curto prazo como são essas que nós estamos fazendo com o critério de provimento, as de médio e a de longo prazo, que tem a ver com ampliação de graduação, residência e qualificação da formação profissional, né? Quantidade aqui não pode estar descolada do desafio da qualidade. Só reforçar essa fala do ministro. Né? Tem uma coisa extraordinária aqui, que é uma questão: a gente pega muito né, os dados quantitativos e fundamentais de atendimento da população, mas se a gente for por essa perspectiva que o ministro analisou, olha, gente, nós temos ali 18, a previsão de 18.247 médicos fazendo especialização em saúde da família. Então a gente tinha um número muito pequeno de pessoas que tomavam a saúde da família como um campo de práticas, mas não só um campo de práticas, um campo de estudo. E nós temos ali a perspectiva de ter 18.247 médicos fazendo a especialização. Isso somado ao fato de que as universidades públicas federais é que fazem o um acompanhamento e orientam a especialização desses profissionais, o que envolve vários docentes em mais de 50 instituições. Somado ao fato da expansão das residências que o ministro acabou de sinalizar e a implantação das diretrizes curriculares, a gente sai daquela situação em que, quando a gente falava, perguntava o que era medicina geral de família e comunidade, muita gente não sabia o que era para uma situação aonde isso ganha volumes que são volumes de grande impacto no sistema único de saúde. Então não tem um efeito extraordinário disso onde faz além da formação específica na atenção Básica, cada vez mais uma possibilidade mais real no universo de carreira profissional e de vocação dos profissionais. Né? Só completando aquela formação que você me pediu dos municípios, o assessor de comunicação relembrou agora que daqui a pouco vai estar agora à tarde vai estar disponível a lista dos municípios no site, Aí fica mais fácil de vocês poderem identificar região por região os municípios contemplados, tá? E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.